Olá pessoal, meu nome é Sérgio, sejam bem-vindos a mais uma aula de programação web com Java. Nessa videoaula a gente vai estar dando início à camada DAO da nossa aplicação. Então lembrando que nas videoaulas passadas eu fechei toda a camada Domain. O que seria essa camada DAO? Essa camada DAO, em resumo, é um padrão de projeto que fala que as operações de, por exemplo, salvar, editar, excluir, pesquisar, listar, deve estar numa classe específica, onde essa classe chama-se DAO, ou também chamada de Data Access Object, ou objeto de acesso aos dados. É um padrão já bem famoso para quem desenvolve aí em programação Java já há bastante tempo. Serve tanto para desktop, mobile ou web. Tá. Quem acompanhou os cursos anteriores, a versão 1 ou a versão 2, quando eu fiz o DAO, para cada classe do domain eu fazia um DAO. Então, por exemplo, eu tenho lá produto, eu tinha o produto DAO, eu tinha o cliente, DAO, então eu tinha lá funcionário, DAO. Então, e aí você percebe que os DAOs, eles são muito, como vou dizer, próximos, é quase um copia e cola constante. Principalmente a operação de incluir, editar, excluir. Essas três operações, elas são bem... E o pesquisar também é um pouco similar, e o listar também. Elas são muito parecidas, mudando apenas qual é o foco do domain. Uma hora é produto, uma hora é cliente, uma hora é venda. Mas o código em si é muito parecido. Para resolver esse problema, nessa terceira versão, o que eu vou fazer? Ao invés de fazer um DAO por domain, eu vou fazer um negócio chamado de DAO genérico. O DAO genérico nada mais é do que uma forma de eu usar um conceito do Java que chama-se genéricos, né? Onde eu consigo fazer com que eu implemento uma solução genérica e depois essa solução genérica torna-se uma solução específica. Tá, vamos ver como que é isso então. Para a gente começar então, vamos lá no nosso projeto. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou criar um pacote. Então, botão direito aqui no main Java, opção new, opção package. Aí vou criar o pacote br.pro.delfido.drogaria.dao. Aí dentro, aqui dentro eu vou criar uma classe que eu vou chamar ela de generic DAO. Então, botão direito, new class. Aí vou chamar de generic DAO. Algumas pessoas chamam de abstract DAO, outras de base DAO, mas o princípio é o mesmo para todas. Tá. Então o que vai acontecer? Eu tenho que falar de uma forma, aqui por exemplo, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 domains. Eu quero fazer de uma forma que esse generic DAO sirva para esse 11 domain. Então, quando eu for implementar, eu não posso referenciar, no caso, nenhum desses domains. Eu vou ter que, na verdade, fazer de forma genérica. Como que eu faço isso? Aqui do lado do nome, você vai colocar o símbolo de menor e maior, que é o que chamamos de programação de diamante, ou diamond. O que eu vou colocar aqui? Eu vou inventar um nome genérico para o meu domain. Por exemplo, a gente falou que os nossos domains no Hibernate são chamados de entidades. Então, por exemplo, eu vou chamar eles de entidade. Esse nome aqui, você pode inventar o nome que você quiser. É muito comum nas videoaulas que você encontra na internet, eles chamam de tipo T de type. Alguns escrevem entity, outros escrevem entidade, então tanto faz. Esse nome aqui que eu coloquei, você pode inventar. Mas essa entidade, depois, ele vai ser substituído por algum dos domains. Beleza, vamos ver então agora como que eu implemento uma coisa genérica. Para eu implementar, eu vou começar pela coisa mais simples. Vou começar pelo salvar. Então, eu vou criar aqui, public void salvar. Eu vou salvar o quê? Ah, por enquanto eu não sei o que eu vou salvar. Eu vou salvar um genérico. Então, o meu genérico é o entidade. E aí, eu tenho que dar um nome para o objeto, que também eu vou chamar de entidade minúsculo. Então, perceba que esse nome genérico que eu dei ele interpreta como se fosse um tipo, e eu posso gerar objetos a partir desse tipo. Eu vou estar começando e implementando o método salvar. O método salvar, eu tenho alguns passos que eu tenho que fazer. Se você pegar a documentação oficial do Hibernate, no item 13, 12 e 1, ele fala quais são os passos que você tem que fazer para implementar. Então ele fala que primeiro você tem que capturar uma sessão aberta. Aí depois, então vamos primeiro capturar uma sessão aberta. Beleza? Vamos capturar uma sessão. Então aqui eu vou colocar S maiúsculo, Ctrl espaço, Session, o Session do org Hibernate, Enter. Vou chamar de sessão. Ele vai receber a sessão do nosso Hibernate util. Então H maiúsculo, Ctrl espaço. Aí eu escolho o Hibernate util, ele já faz o import, ponto. Pega a nossa fábrica de sessão, ponto, open session. A gente já usou esse comando aqui para pegar a sessão, para criar as tabelas quando nós estávamos testando. Tá, então aqui eu fiz o primeiro passo, que é pegar a fábrica de sessão, pegando uma sessão aberta. O segundo passo que ele fala aqui é você declarar um objeto do tipo Transaction. O tipo Transaction, ele é um tipo que serve para controlar transações. O que seriam essas transações? Essas transações seriam assim, ou faz tudo ou faz nada. Por exemplo, eu preciso fazer uma transferência. Eu vou subtrair dinheiro de uma conta e adicionar dinheiro na outra. Eu tenho que garantir que as duas operações são realizadas, senão vai que eu subtraio de uma conta e não adiciono na outra. Isso aí vai dar problemas. Então, para isso, a gente usa transação. Sempre que você for incluir, editar ou excluir, é recomendável usar transações. Então, aqui, T maiúsculo, Ctrl espaço, Transaction. Toma cuidado que eu tenho dois Transaction. Eu quero, no caso, o Transaction do org Hibernate. Aí eu vou chamar de transação. Eu vou começá-la com nula. Aí eu vou abrir um try para tentar, fazer alguma coisa. Aí aqui no tutorial oficial, o que que ele fala? Então abre o try, aí o que que ele fala? Abre a transação, começa a transação. Começar a transação é simples, você vem aqui e coloca. Para criar uma transação você precisa de uma sessão, então eu já tenho aqui uma sessão aberta. Então eu vou falar transação recebe sessão ponto begin transaction, ou seja, qualquer coisa depois da linha 14, ou seja, a partir da 15, está protegida pela transação. Se der algum problema, ele não faz, ele desfaz as coisas. Tá, o próximo passo ele fala, faça alguma coisa, ou seja, faça alguma coisa e depois ele manda confirmar a transação. O fazer alguma coisa nosso vai ser o salvar, né? Então, para salvar, eu uso a sessão. Então, eu vou dar sessão.save. Aí eu passo qual que é o domain. O domain meu é genérico, ou seja, eu vou passar esse objeto aqui, aqui. Então, eu vou salvar ele aqui. Tá, até aí de boa. Agora, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que confirmar a transação. Confirmar a transação é transação.commit. Ou seja, aqui a transação começa, aqui a transação finaliza. Qualquer coisa no meio, se der problema, eu tenho possibilidade de desfazer a operação. Tá, para desfazer, eu preciso do catch. Aí no catch, ele faz o seguinte. O Hibernate, ele usa, no caso, exceções não checadas. Ou seja, ele usa exceções de tempo de execução, que são chamadas de RuntimeException. Que é esses erros aqui. O que que ele faz? Aqui dentro ele verifica se a transação for diferente de nula. Transação diferente de nula quer dizer que a transação foi aberta. Se a transação foi aberta e eu caí no catch, quer dizer que deu erro. O que que ele faz? Ele chama o rollback para desfazer. E ele dá um throw na exceção. Não pode esquecer essa linha aqui. Essa aqui é a mais importante. Se você esquecer essa linha aqui no catch, o que que vai acontecer? O erro vai acontecer, ele vai dar rollback, mas daí ele não vai avisar as camadas superiores que o erro ocorreu. Ou seja, quando chegar na tela lá, vai acontecer o erro, aí ele vai dar a mensagem, salvo com sucesso. Isso aqui serve para eu repropagar o erro para as camadas superiores. Então vamos fazer o catch aqui então. Então, catch. Aí, RuntimeException, R, Ctrl espaço, RuntimeException. Aí aqui, no caso, é exceção ou erro, sei lá que nome vocês querem dar, eu vou chamar de erro. Então, eu vou chamar de erro ou exceção. Esse nome aqui é o nome que vai representar a exceção para mim, o erro. Aqui dentro, então, eu vou verificar se a transação foi aberta. Como? Com um if. If transação for diferente de null, a transação só é diferente de null quando esse comando na linha 14 deu certo. Se esse comando na linha 14 deu certo, quer dizer que ele é nulo, ou seja, deu problema. O que, que eu faço daí? Transação.rollback. Rollback. E aí, por fim, eu repropago a exceção com troll. Pronto, então como que vai acontecer? Se der algum problema na linha 15, ele desfaz tudo, entra aqui, vê a transação foi aberta? Foi. Desfaz e, no caso, repropaga o erro. Lembrando, pessoal, ou ele faz o try ou ele faz o catch. Não tem como os dois ser completados. Ou ele faz o try por completo e pula o catch, ou dá erro no try, ele desfaz o try e faz o catch daí para nós. Por fim, tem um terceiro passo que é o finally. O finally, ele fala para você fechar a sessão. O que, que é o finally? O finally nada mais é do que, tanto faz se der certo ou se der errado, ele executa. Então é bom você lembrar de fechar a sessão. Se você não fecha a sessão, é como se você discasse. Lembra, o que a gente falou que era uma sessão? É como, por exemplo, você disca uma pessoa, quando ela atende, é criada uma sessão, ou seja, vocês passam a conversar. Quando alguém desliga, a sessão é finalizada. E se a ligação continuar, o que vai acontecer? Vai começar a comer seu crédito, né? Vai começar a gastar o seu crédito. Aí você vai ficar bravo. Aqui o que vai acontecer? O que eu vou gastar? Você vai gastar recurso do servidor. Então é bom fechar a sessão para encerrar a ligação. Então eu venho aqui e coloco sessão.close. Então esse aqui, ó, só mostrar para vocês, é um exemplo de salvar genérico. Tá, como que eu uso isso agora? Para usar isso aqui então, eu vou deixar para mostrar na próxima videoaula para não ficar muito longo. O que, que eu vou fazer na próxima videoaula? Eu vou transformar esse generic DAO em um DAO específico. E aí vou fazer esse salvar se tornar um salvar específico e não um salvar genérico. E aí vou testar no JUnit para vocês verem funcionando. Então, pessoal, eu vou deixar esse código lá no GitHub depois aí para vocês acessarem. Não esqueça de dar aquela força curtindo e compartilhando no canal. A gente se vê na próxima. Abraços, até mais.